pessoal. Bem-vindo, pessoal. Estamos aqui no segundo episódio da série O Evocrel. E agora, galera, vamos continuar. Ei, amigo, meu nome é Maestro. E recentemente estou fazendo uma pesquisa sobre Evocrels e aprender para me tornar um eu mesmo. O quê? Você já se tornou um? Uau! Você e o seu Creu podem se machucar se você não tiver experiência suficiente para enfrentar Creus de alto nível. Vamos batalhar e eu lhe darei algumas dicas se você me derrotar. Pode vir, Maestro. O Maestro está desafiando você para uma luta Evocrel. Meu Deus! Rebas, vamos acabar com ele. Dá um golpe de garra. Scar. Isso, agora vai, Scar. Scar, vai. Continua. Mais uma vez, Scar. Agora, recorver. Isso. E vai. Yes! Ganhei! Minha primeira batalha Evocrel ganha! Uau, você tem uma grande ligação com o seu Creu. Bem, trato é trato. Deixa-me ver seu tablet um instante. Bip, bip. Ok, eu subi um aplicativo de tutorial no qual eu estava trabalhando. Ele tem últimas informações que eu consegui de Evocrels e a arte de evocar. Checo frequentemente que irá ter novas atualizações assim que eu conseguir novas informações. Por outro lado, eu não posso esperar para vê-lo de novo e batalharemos. Talvez encontraremos na cidade de Plantai. Estarei me registrando num torneio na arena para determinar quem é o melhor Evocrel na região. Por que você não vai também? Bom, vejo você depois. Tchau, Maestro. Bom treinador. Tenho que recuperar meu Creu. Vou por cento Evocrel. Por cento Creu. Evocrel, seja um Evocrel. Evocrel, hora de lutar. Evocrel, hora de batalhar. Evocrel, vou me curar. Valeu de novo, mãe. Espero que meu Creu esteja forte e firme para a próxima batalha. Será que eu pego outro Creu? Não, acho que eu e o Ravinha já nos damos bem. Vou pegar um. Acho que ele pode evoluir. Você é o próximo a evolução. Rebas. Ah, tá. Five Afterworlds. Legal, aqui ainda tem um Pokémon bem bom. Legal, que isso? Naturezema, vai evoluir meu Creu. Não tem. Achei, legal, achei um Creu. Se essa fala aí é Gustavo, meu irmão. Ele joga também. Uou, Malissa, parece. Será que eu luto? Não, vou escapar. Não quero uma Malícia. Eu quero outro. Eu quero um Balon. Um Vanot. Um Pokémon que evoluiu bem. Achei. Achei. É um Pokémon meio ruinzinho pela cara. Mas acho que ele vai servir pro gasto. Os Scar, Rebas. Errou. Galera, muitas vezes é melhor você ficar depois que você derrota o torneio. Sabe por quê? Porque você pode evoluir esses Pokémons para ir para da ponte. Vamos lá, mostra o que você sabe fazer. Legal. Pipita fraca.
Não! Desmaiou. Vida de treinador. Eu vou criar. Legal, Naturigema. Vou dizer que Pokémons se escondem em locais afastados, deixando populosos. Então minhas habilidades de Evoclear devem ser um Vanot. Horrível, ele é nível 2. Não, desisto. Ah, eu acabei de capturar esse cara. Vamos tentá-los. Vamos. Isso, cadê? Eu tenho vontade de rir. Nível outro, level 5. Quem ganha? Que Deus do céu. Ele foi forte. Recolver. Não, quem é? Esse é o aí é bom. Recolver, Rebas. Descarte, Rebas. Mostre seu valor. Vai. Recolver, Rebas. Vai lá, Rebas. Mais um descarte. E a vitória já tá. No papo. Recolver, Rebas. Agora, ataca. Ah, esqueci de analisar. Natura é forte contra Water e é fraco contra Fira. Ele tem que evoluir para fogo. É o único jeito de ficar mais forte. Isso! Yes! Meu Deus, legal! Eu ganhei! Legal! Só um evocar! Somos o quê? Ninguém pode me vencer. Bill. Olha só. Será que esse Pokémon aqui pode ser meu? É, parece legal. Radon. Escapa. Fica no fraco. Hã? A cidade de Old é bastante calma, mas ela produz os melhores eventos. Eu também te desafio uma batalha de Evocreus. Fala, Rebas.
Rebas, Clyde. Bora fazer churrasco. Vamos fazer churrasco de Mocopond. Faz de novo. Clyde. Recorver. Clyde. Recorver, Rebas. Clyde. Vai, Clyde, de novo. Isso, Rebas. Meu Pokémon. Vai, Clyde. Recorver, Rebas. Isso. Agora, Rebas, Clyde. Clyde. Isso. Eu ganhei. Será que seu pai se tornou um mestre Evocre? Será que as aventuras próximas não serão tão fáceis assim? Quem será esse cowboy misterioso? Veja isso no próximo episódio de Evocre, o começo.